Olha só o que me mandaram. Finalmente nós conseguimos achar as mulheres para o futuro casamento do quarteto manginástico. É isso que acontece quando você acha que está vivendo no tempo de São Tomás de Aquino. O casamento é sagrado, porque nós homens temos duas vocações na terra: ou o matrimônio, ou a vocação religiosa. Parece piada, mas não é. É aquilo que eu já abordei em um vídeo antigo falando sobre você ser um homem de 1950 e querer contrair casamento com uma mulher de 2019. Deixemos de lado, porque não é o caso aqui, dos movimentos revolucionários que nos levaram até esse estado de coisas. O que precisamos entender é que nós já estamos em um estado laico, secular, e isso não vai acabar. Esses pensamentos são de pessoas teimosas e que não querem dar o braço a torcer. É como você querer salvar o chapéu do afogado. É muito simples entender isso. É só ver os exemplos. Vejam o que aconteceu com a Europa. Vejam o que é a França agora. Vocês acham que aquilo que acontece na Europa ocidental tem retorno? Eu respeito as pessoas religiosas, mas se você aparecer com uma Bíblia numa sala de audiências de divórcio, o juiz vai dizer que esse livro não vale nada. O que vale são as leis criadas e aprovadas pelo Estado moderno, e os juízes se basearão nessas leis. Então toda a retórica religiosa não valerá nada. Você pode ter uma religião como forma de conduta ética e moral, mas isso não valerá perante a sociedade atual. Eu até acho louvável a esperança vã desse pessoal em consertar as coisas. Mas como eu sou um observador dos costumes modernos, eu não posso concordar com essa vã tentativa. E mais ainda, esse pessoal alega que as leis não são criadas ao léu, mas incrivelmente eles se calam perante, por exemplo, ao aditivo da lei da Maria da Penha sancionada pelo governo recentemente. Cadê a reação deles contra a espúria lei Maria da Penha? Não adianta falar sobre a lei superficialmente. É preciso explicar aos homens os riscos dessa lei. Não adianta falar sobre o feminismo como um movimento revolucionário e se calar diante dos projetos que estão sendo aprovados Brasil afora, que não permite que homens com passagens ridículas pela Lei Maria da Penha sejam impedidos de trabalhar. Esse pessoal não toca nesse assunto. Existem cerca de 450 projetos que beneficiam as mulheres só no ambiente federal. E o que que eles falam sobre isso? Nada. Qual a solução que eles apresentam? Continuar insistindo no casamento em pleno ano de 2019. Mesmo com todas as leis feministas pulverizando os homens, eles querem achar a agulha no palheiro. Terão que incendiar o celeiro inteiro. Por acaso esse pessoal sabe dos pais que sofrem alienação parental e que existem páginas no Face tratando sobre o assunto? Por acaso eles sabem das falsas denúncias de violência doméstica, que chegam a mais de 80%, não sabem ou não querem tocar no assunto,
porque isso ferirá as suscetibilidades das mulheres em geral. Mas segundo alguns comentários no meu canal, esse pessoal que fala tudo isso, eles não são casados. E são caras bem criadinhos. Será que eles estão tendo dificuldade de arrumar uma mulher honesta? Eis a questão. Agora vamos para essa matéria aqui que me passaram. Polêmica em Araguari, Minas Gerais. Palestra motivacional feminina Gatas e Lobas termina de forma picante na cidade mineira. Vídeo de mulheres em momento de descontração com gogo boys viralizam nas redes sociais. Durante todo o dia de ontem, quinta-feira, pipocaram nas redes sociais, especificamente na rede social de compartilhamento de mensagens, uma polêmica sobre uma palestra motivacional para mulheres na cidade mineira de Araguari, Minas Gerais. Cidade que fica bem próxima à cidade de Catalão, a cerca de 70 quilômetros, realizada na última segunda-feira, 20 de maio. A palestra que aconteceu lá levou o nome de, abre aspas, Gatas e Lobas, fecha aspas, cujo intuito era discutir o empoderamento feminino para apimentar e melhorar seus relacionamentos. E para isso, o evento contou com a participação de uma sexóloga e de coachings. Mas o que era para ajudar nos relacionamentos da mulherada que participou de tal evento, acabou atrapalhando e gerando uma polêmica e uma revolta generalizada na maioria dos companheiros delas. Depois que vídeos delas começaram a ser compartilhados no momento de descontração delas após as palestras. Agora aquela questão. Quantos maridos desses achavam que haviam conseguido a mulher honesta e respeitadora? Quantos não caíram nessa lábia? Aí está o resultado. E vocês não acham que as mulheres que não participaram do evento não estão cochichando umas com as outras que gostariam de estar lá? Continuando. A polêmica e viralização do caso nas redes sociais, que tomou uma proporção gigantesca, expondo a cidade mineira, que se deu por conta de que, após o evento, os organizadores do evento contrataram alguns gogo boys para apimentar e descontrair as participantes do evento Gatas e Lobas, desagradando a maioria dos companheiros delas, os quais não se agradaram nem um pouco do que viram nos vídeos compartilhados. E demonstram tal revolta em áudios que também viralizaram no WhatsApp. É simples para esses homens. Terminem o casamento. Sejam homens de verdade. Se vocês forem enganados, caiam fora. Não vão aceitar as desculpas delas. Peçam o divórcio. Isto é ser homem de verdade. Continuando. Segundo reportagem da TV Parnaíba, afiliada da Rede Record, o evento reuniu cerca de 500 mulheres. Porém, a sexóloga palestrante contratada disse que não foi avisada, dizendo ainda que não sabia da participação dos Gogo Boys. Então a sexóloga não sabia. Ah, vai mentir lá na esquina. É claro que você sabia. Você está querendo tirar o teu da reta. Continuando. A sexóloga também afirmou que foi uma surpresa feita pela organização do evento para as participantes. Já a organização do evento não havia sido localizada pela equipe de TV. Então, legal.
Esse é o empoderamento feminino. Depois de uma lavagem cerebral dizendo que seus maridos são opressores e que elas devem ser independentes, elas se divertem com os go-go boys, enquanto seus maridos estão em casa. Não tem mais condições. Me cobrem daqui 20 anos se isso não se tornará cada vez pior. Nessas alturas do jogo, aos 44 do segundo tempo, não tem como converter isso. Somente alienados, bitolados, carolas é que acreditam numa reversão dessa sociedade. Eu não participo desse tipo de pensamento. Eu relato a realidade. Era isso aí, pessoal. Até mais.